Diretor da Escola ABC Maleuane preocupa com a colocação professor russo Ministério da Educação. Professor Rihun Rua Resin Macliona teste bolsa candidatura fase da Ruak, mas o Ministério da Educação coloca dentro professor Atus Nen Hitunulu Resin Tolu, da Escola Sira e Território Nacional. O seu número no município de Ili retende a colocação professor Nen Tolu. Diretor da Escola Ensino Básico Central Manleuana preocupa com a colocação, né? Também o seu professor Hirak, né? Balo durante o voluntário ou de preenche aula, no matéria Sira, né? Bem, menos professor. Sim, eu preocupo, não me dá a catanarça, o perfil lanço babe, a recurso humano. Senhora Anita adalah senhora. Lava sira nene uluk ya ne. Komisial tes Leona tiro los ni filfal mau ni sekola. Nama sira durante nene sira anorin tinam barak ona. Ne sira tes li la ajang katak pe. Narsa mai be itu bot sir tin sare. Nama ih sekola mu se. La ajang EBC man leona. Jadi larung tomu se paltai lumin sel kursus sira. Ya liu Sira, ya centro na inwalu, sanulu, sira sanulu sin lima, sanulu sin lima liu. Ya filial ho filial ho to to hamut sira na sanulu sin lima. Ame hansa halo karta piri ru tuira los ne sira husi nasional ne tis hatiani ru mai directamente ya ami. Ni mus dir di hansa ne direktur munisipi dili da tuira los sira tis hatiani tumba para aretok de verifica tok de prosurti ira ne bemak minus ia momento na bavane ami be prosur be lato ma be ansa takaniti ansa portugues suficiente matematik suficiente cbt suficiente inglês fina lagni ida mai cerna iruan ma be parto sira lisensa parto sira tam artis maka na inde date se ami precisa ta sa ha husune prosur as Am precisa tan professor na in main dance ne. Pa primeiro ciclo, segundo ciclo, vamos ao terceiro ciclo. Escola de ensino básico terceiro ciclo Manleuana ho filial Tolu, ho estudante hamutu krihun Tolu Resin, no professor Hatnul Resin, Lamberto da Silva, Ziemen.